Bora, tô dentro d'água, tô dentro d'água. Serpente tá na cola. Serpente tá na cola. A cola, a serpente. Sem fingimento, hein? Sem fingimento. Isso é ser trilheiro raiz, meu amigo. O que é ser trilheiro raiz pra você, meu amigo? O que é ser trilheiro raiz pra você, meu irmão? Pense só na Senhora Majestade, que é a nossa natureza. Isso é ser trilheiro raiz. Isso é ser trilheiro raiz, meu amigo. Vamos lá, sem fingimento, na brutalidade. Estou estourado, quebrado, maltratado, mas eu sou trilheiro raiz. E é isso, ó. Pensa aí no poção, na coisa linda que é isso aqui, ó. Pensa aí, aonde que você vai encontrar isso aqui? Aonde em Brasília? Fala pra mim aonde que você vai encontrar. Fala pra mim, Percival, fala. E é isso, galera, é isso, ó, trilheiro raiz. Sem fingimento, e é na brutalidade. Trilheiro raiz na alma, na veia, no coração. Fala pra mim onde você vai encontrar essas preciosidades assim. Fala. Vai, trilheiro raiz. Vá, trilheiro raiz. Vá. Bora. À procura do seio da moça, hein? Por enquanto não dá pra achar daqui não, hein? Tem que entrar no cerrado afora, hein? Vou descer só mais um pouco, hein? Desbrava é assim mesmo. Desbravar a natureza é assim mesmo. Sem fingimento. E é na brutalidade mesmo. Sem fingimento. Vai, trilheiro raiz, vai. Lugar maravilhoso, bonito, mas tão perigoso. Ah, trilheiro raiz. Bora. Olha o tamanhozão da aranha aqui, ó. Mergulhando, ó. O tamanhozão dela aí, ó. Aí, ó. Tá só de boa, só no mergulho. Tô só de passagem, bebê, só. Não vou nem incomodar você não, tá? Você não tá me incomodando, né? Bora. Isso é cerrado puro. Cerrado Brasília. Sem fingimento. Aqui é jungle na alma, no coração. Isso é Brasília, sem fingimento. Isso é Cerrado Brasília, no corpo e na alma, no coração. Bora. Esperando o melhor momento para poder sair daqui, ó. Tenho muito chão ainda para percorrer, tenho muito chão ainda para rodar. E é isso, ó. Vamos lá. Quase eu quebro minha perna. Quase. Vamos lá, hein? Só mais um pouquinho. Hoje tem subida e subida. Vamos lá. À procura do seio da moça. Sem fingimento, hein?